Mais um giro, CD31, poucos campeonatos, sim, direto pro Chile. É, vamos com a União Espanhola e a Universidade Católica. Os hispanos saíram na frente com o Farfán, bela jogada individual e desvio. Depois foi a vez de San Pedro no segundo tempo empatar. Foi anulado, mas o VAR deu gol. Pouco tempo depois, Inácio Núñez chuta de fora e volta a deixar a União na frente. É, os hispanos eram melhores e Chori Palacios aproveitou do erro da OC e deixou o seu também, goleador do torneio. E perto do fim, Diego Valencia deixa o seu e desconta para os cruzados. Belo gol, 3-2, final. Com a Chipato e Colo-Colo no sul do país, as celeiros foram melhores, mas Los Albos conseguiram um penal. Ivan Morales faz 1-0. E perto do fim, o jovem Arriagada, no contra-ataque, deixa o 2-0 para o cacique. Injusto, é, o Guaxibá tem que acertar o alvo, né, amigo? O Universidade do Chile recebeu o Everton e Laú de Dudamel, decepcionando mais uma vez, hein? Com a mais, perdeu por 1-0 o gol do panameño Waterman. E final. Equador, vários jogos aqui. Orense, Católica e Ceballos botam os cabaratas na frente. Aos 20 minutos, falha do Orense e belo gol. É, e aos 31, belo contra-ataque. Lateral Podio López deixa 2-0. O segundo tempo, o melhor do jogo, meia José Carabalí. Falo dele aqui direto, joga muito. Faz, deixa 3-0 sem ângulo. É, e final. Independiente del Valle e Guayaquil City. E só deu Ortiz. Ele faz o primeiro aos 8 minutos. Depois vejam o golaço de Jacob Murillo. 2-0, bela virada, belo gol. E Tite estava demais e faz o 3-0, mata gigantes. Quem segura Tite Ortiz? A surpresa, Muxucu Runa recebeu o Emelec. Alejandro Cabezas deixa os elétricos na frente. Mas Bauman, goleador do torneio, empata para El Pontito. É. Mais penal bobo. E Bombidio consegue a vitória importante fora de casa com o penal de Seba Rodrigues. É, o do bigode. E final. Aucas e Deportivo Cuenca e líder do Oriente está recuperando o torneio. Johnny Quinones faz essa pintura aí, golaço. É. E ainda no primeiro tempo, o jovem Briones aumenta nesse sapataço, golaço também em 2-0. Final. O Delfim em Liga de Quito e Los Alamos na frente com o Paraguai, Luiz Amarilla. Que pose, hein? Mas Burbano empata com esse golaço no ângulo, lindo, papá, que belo gol. É, e final. Barcelona e Olmedo e Carcelen no rebote deixa 1-0 Toreros. Depois foi a vez de Negro López fazer 2-0. William Riveros desvia e faz 3-0 Barça. Nos descontos, Emanuel Martínez completa esforço de Mastriani e 4-0. E por último, o clássico de Ambato. Macarai, técnico universitário. E Luiz Congo surpreende todo mundo com esse chute de fora. Técnico na frente, golaço. Só teve golaço no Equador, hein? É. Mas Fred Mina, pra não desmentir o que eu disse aqui, outro belo gol. Empata, 1-1. Paraguai, definido campeão da abertura, mas não foi do jeito que imaginava. Cerro Porteño, cumprindo tabela, perdeu por 12 de outubro com gol de Ariel Núñez. Já o Olímpia goleou e tenta manter o ritmo no clausura também, não tinha chance de título, né? Saiu perdendo com o Pácaro Benítez. É. Mas Camacho faz 1-1, golaço, bonito, Nestor. Ale Silva, com seu pulinho tradicional, vira para os franqueados. Aí depois jogada de Cidro Pita pela direita e Delis Gonzalez faz 3-1. E por fim, El Vikingo faz o seu, de penal, boa pita. É. O Libertad no sábado deixou a chance de sacramentar o título, até saiu na frente com essa bomba de John Baez. Belo gol de fora. Mas o Sol da América reagiu com Luiz Leal, é, Pantera empata. E Diego Valdez, de penal, vira para os dançarines, bastava o empate para os gumarelos, né? É, não sei se põe a diferença. Então, no domingo o Nacional tinha chance de diminuir e adiar a festa, mas não deu. Perdeu por 1-0 para o River Plate, gol de Loco Pérez. E 21º título para os gumarelos. Parabéns! Xoxo, né? Peru, temos decidido a final da abertura no Grupo B, ainda definido, viu a vitória do Melgar em cima do Cienciano com chance ainda, né? Chacares fez 1-0, Vidales fez 2-0 dominó e Chacares de novo faz mais um, 3-0 e sem chance pro Cienciano, né? O Ayacucho também não conseguiu ganhar e o Universitário não conseguiu ganhar dos Carlos Manucho, é, 0-0, no goles. E aí o Universidade de San Martín bastava um empate, né? Mas mesmo tomando pressão do Municipal, conseguiu um único gol e sacramentar a classificação para a final. Belo gol do El Pibe Zenelato, jogador da base do time, hein? É.
e vai pegar a final o já classificado Cristal. O CVCs decepcionar na última rodada. 3-0 para o César Vallejo. E SIC faz 1-0 para os Poetas. Falha, tremenda defesa dos CVCs, né? Depois foi a vez de Hollis Mene, o grande homem da partida, faz 2-0. Belo gol. E o colombiano volta a fazer grande jogada e faz 3-0. Final. Universidade San Martín, Sport Cristal. Uruguai, Boston River Rentistas e Sosa deixa o bicho colorado na frente. Mas Bittencourt empata de cabeça. Ah, mas Villar dá vitória para os Rentistas. 2-1. Plaza Colón e City Torque. Um único gol do brasileiro Diogo Barbosa para o Plaza. E final. Progresso e Nacional. Ibergésio chuta de fora e faz um belo gol. Boa tanque. Depois Leandro Fernandes chuta, pega o rebote e faz o seu gol também. 2-0. Segundo tempo, e Fernandes arrisca de fora e pega Roche fora de posição e golaço. Mas deu tempo de Treça se aproveitar de um rebote também e fazer 3-1. River Plate, Liverpool e os Coxias logo no início foram ataque com 2 gols de Nacho Ramírez, 2 gols de Colo, 2 gols de pênalti. Mas no segundo tempo, os Daceneiros reagiram. E como, hein? Bodio desconta. Depois Nico Rodrigues acerta esse petado para empatar. Que golaço, papá! E nos descontos, Borbas consegue virar para o River. Que remontada, que virada. Bonito. Venezuela, apenas 2 jogos. Zamora recebeu Táchira com o time misto, mas Vidia Missar não quis saber. 1-0 Zamora. Depois, Figueroa faz 2-0. E final... Não teve. Lucas Gomes consegue descontar perto do fim. 2-1. E vamos mostrar também Deportivo Lara e La Guaira. Saída errada do Lara e penal para os Naranjas. Ângelo Penha vai lá e faz 1-0. Depois foi a vez de Ronaldo Lucena aparecer como elemento surpresa e fazer 2-0. E Rubem Rojas desconta para o Lara e placar final. Final do giro e o melhor da rodada foi Tito Ortiz, do Independiente del Valle, que jogou muito e merecia esse prêmio há algum tempo. Parabéns, Tite!